tudo bem com vocês? Meu nome é Laura e esse é o meu canal. E hoje eu vou fazer uma slime, tá? Vou fazer um slime transparente e eu também vou dar um aviso pra vocês. Em breve, eu não vou falar qual tema vai ser o vídeo e nem quando. Em breve vai ter um vídeo surpresa, tá? E eu sei que vocês vão adorar. Então, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação. Então, vamos lá. É o seguinte, eu vou fazer com bórax, tá? É bórax com água, isso. Se vocês quiserem que eu ensine a fazer esse ativador com bórax, é só deixar nos comentários e dar 4 likes. Que semana que vem eu faço um outro vídeo. Aí eu vou fazer com cola transparente, olha. E eu vou mostrar a minha slime que eu já tinha feito. Olha, ela tá muito boa. Faz acho que uns 2 meses que eu fiz ela. E ela não estragou. Olha isso. Ela tá muito boa, você não tem noção. Ela é muito boa, gente. Só que eu não lembro como que eu fiz ela. Acho que eu lembro, sim. Eu coloquei um pouco de espuma de barbear. No caso, acabou a minha, né? Não vou comprar outra. Olha aqui, gente. Então, eu vou fazer agora. Caiu um pouquinho aqui. Ó, eu usei só uma vez, olha isso. Ainda tá cheio. Porque faz tempo que eu não faço slime, né? Aí olha aqui. Tá? Caiu? Não. Olha aqui, ó. Vou fazer uma transparente completa, que eu sempre quis ter uma transparente completa. Assim, ó, desse tamanho, tá bom. Vai ficar do tamanho dessa, mas vai ficar boa, né? Ó. Trazendo um pouco aqui, ó. Pronto. Agora eu vou ativar. Pra quem não sabe, esse aqui é metade de um copo de água e uma colherzinha de chá de bórax, tá? E, gente, se vocês acham, Laura, mas você vai fazer essa slime e depois não vai mostrar pra gente como ficou? Vou, gente, eu vou mostrar em um videozinho rápido depois como que fica, como que ficou, né? Daqui uns 5 dias. Ó, vou colocando aos poucos, porque pra quem não sabe, tem que ir aos poucos, porque senão vai ficar duro e não dá certo. Aí a gente mistura devagarzinho. Ó, essa cola ela já pega consistência rápido, ó. Já tá pegando, ó, tá pegando consistência, gente, já. E tá ficando com bolha também, né? Porque slime transparente não fica transparente já na hora.
Pra quem não sabe, né? Ó. Olha aqui. Olha aqui. Tem que mexer bem, ainda não tá bem mexido. Como ela vai ficar transparente de novo, eu vou mexer rápido mesmo. Ó. Tem que sair todas essas coisinhas. Teia de aranha que se fala, né? Que bórax, não bórax, que não se misturou bem. Todo ativador acontece isso. Vou colocar mais um pouquinho só, né? Ó. E vou mexendo. Ó. Ó como tá ficando. Tá ficando muito boa, olha aqui, ó. Né? Aí eu vou colocar mais bórax até dar consistência de conseguir. Então, gente, é que aconteceu um imprevisto, né? Mas aqui, ó. Eu ainda não coloquei bórax novamente, mas eu vou colocar. Ó. Agora, acho que falta pouco pra ativar, né? Falta pouco, eu acho, pra ativar. Ó, já tá quase desgrudando do pote, gente. Quase. Olha isso. Ó, ela fica branca, é normal, tá, gente? Por causa das bolhas. Ó, teia de aranha. Isso aqui que não pode. Tem que mexer muito bem pra sair tudo isso. Ó, ainda tá teia de aranha. Tem que misturar muito bem, gente. Saiu um pouco. Aí eu vou colocar mais, porque ainda não ativou. Tem gente que é especialista em slime, já sabe fazer slime, aí bota de uma vez só. Mas, né, não é meu caso. Olha, gente, tá desgrudando. Tá desgrudando. Olha aqui. Olha aqui, peraí. Deixa eu virar assim. Ó. Gente, tá desgrudando. Ai, não acredito.
Deixa ela cair assim. Aqui é o som, gente, ó. Ainda não tá desgrudando, gente, olha isso. Tá. Vai ter que botar bem pouco agora. Assim. Ai, gente. Ai, vocês têm que ver isso. Olha isso. Tá desgrudando. Ai, gente. Isso. Ainda falta só mais um pouquinho, mas ainda tem que misturar. Vai que, né? Ainda tem que coisar. Ó. Tá quase saindo do pote, gente. Saiu. Mas ainda não desgrudou. Tá nem desgrudando da minha mão, nem da colher. Ai! Ai! Olha, gente. Tá pouco agora. Tá bem? Fiquem ligados aqui no canal, gente, que o vídeo, né, surpresa, em breve, vai ser Topster. Só que eu não posso falar do que é, né? Mas se vocês quiserem saber, coloca aí nos comentários. Agora, gente, vou deixar aqui e vou colocar aqui no chão essas coisas aqui pra gente ver como que ficou, né? Olha,
mexer bem. Ó, o barulho que tá fazendo, não tá fazendo tipo... Tá fazendo assim, ó. Tá muito estranho. Esse barulho é das teias. Que bora que todo o ativador junto. A slime. Ainda tá bem grudenta, mas, gente, tem que mexer. Né? Olha esse clique que top, gente. Peraí. Tá muito top, olha aqui. Tá muito boa. Quero esticar, só que ela não tá esticando por causa das teias, mas ela vai esticar. Ó, ela estica bastante. Sabe o que eu gosto de fazer? Assim, ó. Aí vai fazendo. Aí agora faz assim, ó. Fica. É que tá grudando ainda. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? De coração mesmo. Espero muito que vocês tenham gostado muito. E até o próximo vídeo, que é surpresa. Já saiu, gente! Já saiu, ó. Ó, olha a diferença agora do barulho, gente. É muito bom. Então, gente, foi isso. Tchau, tchau!